O ano letivo mal começou e os alunos da Escola Nossa Senhora do Carmo já estão se preparando para a formatura. Nesta semana, um grupo de alunos realizou um pedágio para angariar fundos para a festa de formatura que acontecerá no final do ano. Com uma caixa na mão, eles pediam a colaboração dos motoristas. Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Festa da Páscoa no Clube Náutico Tapense. Super estrutura, pista de LED e os melhores DJs em uma noite sensacional. Um brinde por ser calcado.